Agora vamos falar do japonês da Federal, Newton Ishii, né, que ficou conhecido como japonês da Federal. E o jornalista Luiz Humberto Carrijo lançaram ontem aqui em Curitiba o livro O Carcereiro. O repórter Bruno Henrique foi até lá para conferir, aqui na tela. A noite contou com sessão de autógrafos e fotos. A obra O Carcereiro Japonês da Federal e os Presos da Lava Jato tem 271 páginas e tenta resumir os longos 43 anos de carreira do agente que ficou conhecido no mundo todo e acabou virando um símbolo da luta contra a corrupção. Durante 2 anos, né, o meu amigo jornalista que escreveu o livro, ele insistiu bastante para que eu, né, colaborasse e fizesse esse livro. E ele rascunhou algumas páginas e eu gostei do jeito que ele fez. É um excelente jornalista e escritor também. Aí, por insistência ou sugestão de colegas, aí nós passamos a fazer um rascunho do livro. Newton chefiou o núcleo de operações da Polícia Federal e foi responsável por colocar em prática a prisão dos endinheirados metidos com propinas e corrupção. O japonês também chefiou a carceragem da Polícia Federal e, por conta do ofício, passou a conviver diariamente com os presos da Lava Jato. A repercussão que girava em torno de Newton Ishii também chamou a atenção do jornalista Luiz Humberto Carrijo, que teve a ideia de escrever o livro. No começo, ele teve muita dificuldade em poder passar as informações, primeiro com medo de que alguma informação dessa vazasse e prejudicasse o trabalho dele, a própria Lava Jato, né? Tanto que as melhores histórias, as mais curiosas, as mais bizarras, muitas vezes ele revelou no momento de descontração, quando a gente estava no carro, a gente estava em algum evento, né, em que eu não estava anotando, que eu não estava gravando, porque ele pensava muito antes de falar. A obra ainda mostra que o trabalho de Newton pode ter influenciado muitos dos presos a optarem pela delação premiada. O japonês prefere manter o suspense quando fala de algumas histórias que colocou no papel com base nas conversas de corredor que ele participou ou apenas ouviu, que está a parte picante do livro e é colocada em detalhes de cada um. Eu fiquei mais na parte logística posteriormente, né, na condição de presos, e também responsável pela custódia. Você conta o espaço físico em que eles ficaram na superintendência, o que a gente pode falar sobre isso? Sim, eu com todos os detalhes, é lógico que não foi desenhado, né, por questão de segurança, né, o layout, não, mas quem lê tem a noção de como é esse espaço. História muito curiosa, né? O japonês da Federal ficou famoso, né, por carregar justamente os presos ali para o Instituto Médico Legal. Na sequência, ganhou aquela música do japonês que batia na sua porta às 6 horas da manhã e agora está aí aposentado e lançando o livro. Grande abraço a ele e a todos.